Olá pessoal do YouTube, nesse vídeo trago opiniões de donos do novo Volkswagen Polo 1.0, saiba seus pontos positivos e negativos que seus donos os avaliarão. Na primeira opinião, o dono tem um Volkswagen Polo G6 1.0 modelo 2017-2018, dono há menos de um ano, 700 km rodados, carro anterior Volkswagen Fox. Pontos positivos. Carro confortável, estável, e transmite segurança ao dirigir. Em termos de consumo de combustível, o carro é econômico para o porte dele. Pontos negativos. Falta de espelho com ajuste elétrico e sensor de estacionamento nas versões de entrada. Defeitos apresentados. Com a trepidação da rodagem, um barulho chato na mala como se estivesse algo frouxo, que já vi que tem muitos outros proprietários reclamando da mesma coisa, e o conjunto óptico dos faróis embaçam por dentro quando molham. Opinião geral. Carro é muito bom e confortável, mas a Volkswagen tem que resolver logo esse problema de barulho na parte traseira e dar uma solução para o embaçamento do conjunto óptico. Na segunda opinião, o dono tem um Volkswagen Polo G6 1.0 modelo 2017, 1.300 km rodados, carro anterior, Chevrolet Prisma. Pontos positivos. Carro com bastante tecnologia, econômico, muito bonito e muito confortável para se dirigir. Nem se compara ao Argofix Test Drive em ambos. Vale a pena o kit com multimídia e rodas de liga leve nas versões mais baratas. Estou fazendo em média 12 km o litro em circuito misto, meio cidade meio rodovia. Ao contrário dos outros donos, não há ruído nenhum no carro. O que percebo é que quando passa em ruas esburacadas, os cintos dos ocupantes traseiros batem na região de plástico ao lado do banco. Apesar desse barulho, não consigo escutar nenhum barulho que não seja do motor, que por sinal também é muito silencioso. Cotei o seguro para Argo, HB20, Kwid, dentre outros, e o do Polo foi de longe o mais barato. O suporte de celular que fica no painel pode ser retirado, e isso foi um alívio quando descobri, não gosto de coisas no painel. O câmbio é excepcional. Pontos negativos. Infelizmente é um pouco desconfortável ir em três pessoas atrás, pois o assento do meio possui uma elevação. Não possui retrovisores elétricos, porém como no geral somente eu dirijo, ajustei uma vez e nunca mais mexi nisso. Não possui ajuste de altura para o volante. Não chega a ser ponto negativo, porém a abertura do reservatório de gasolina não possui chave, apesar de somente abrir a tampa quando abrem todas as portas. O estepe é aqueles mais simples e não é igual o pneu do carro. Defeitos apresentados. Por enquanto nenhum defeito apresentado. Opinião geral. De forma geral, estou muito satisfeito com a minha aquisição. Apesar de muitas pessoas acharem o acabamento externo parecido com o Gol, o interior é completamente superior. Fiz test drive nos carros da mesma faixa de preço e não tem comparação. O Argo possui um câmbio horrível, além da central multimídia flutuante não me agradar nem um pouco. HB20 fui desrespeitado em uma concessionária e nunca mais volto. Renault tem relatos de revisão ser mais cara e também o suporte não é tão bom. Enfim, esse carro possui tecnologia e conforto além de ser o melhor custo-benefício de todos da mesma categoria. E aí, o que você achou destas opiniões? Deixe seu comentário, pois sua participação é muito importante, e peço que você deixe seu gostei, pois me ajuda bastante a divulgar os vídeos, e não se esqueça de se inscrever no canal para não perder as novidades.